Que o menino realmente não aguentou as pancadas e matou o pai. Só que quando ela começa a perguntar sobre aquele dia, eu começo a ver incongruência. O que eu acho que aconteceu ali? A mãe não aguentou matou. As pancadas e matou o pai. E o moleque assumiu porque ele é de menor. É um série, tem uma série na Netflix. Olha que tem doideira esse, isso. Esse documentário tá na Netflix. Cara, tá. Pra mim, ele assumiu pra salvar a mãe. Tanto é que a mãe, você olha pra mãe, ela tá numa... Porque é o seguinte, se a mãe vai presa... Sim, e ele? Acabou. E ele? Acabou. Já é difícil sem... Eu tive essa mesma impressão. Você teve? Cara, ele assumiu o assassinato da autoria da mãe.